Olá, meu nome é Daniel Lemos, sou pianista, resido em São Luís do Maranhão e estive ano passado com o projeto Piano Maranhense fazendo um recital no Teatro da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, UFSPA, pela série Música na UFSPA. Lembro com muito carinho da organização feita pelo Núcleo Cultural, nos recebeu super bem e realmente foi uma estadia muito prolífica e proveitosa e eu espero que tenha contribuído para manter essa série excelente que a UFSPA tem feito. É muito interessante também a seleção por meio de edital, que mostra a organização da universidade e o seu interesse em fomentar atividades culturais através de mecanismos de apoio à cultura que nós vemos nos principais estados e municípios organizados do país. Nessas épocas de pandemia, então o que nós temos feito? Tenho trabalhado com lives, né, apresentações musicais pela internet. Tenho também feito mini cursos, né? Inclusive até um curso de como você fazer gravações, preparar videoaulas, usar a câmera do seu celular como uma webcam para o computador. Inclusive é o que eu estou fazendo aqui agora. Então, buscando conhecimentos, né, do ensino à distância. Na verdade, ensino remoto, porque a educação à distância é um conceito mais amplo, né? E no ensino remoto, a gente tenta utilizar essas ferramentas. Temos dois tipos principais, são as assíncronas, que você pode, por exemplo, gravar um vídeo, enviar para o estudante e ele vai estudar. E as síncronas, que é aquela que você transmite ao vivo, reuniões, lives e etc. Qual que é a vantagem das ferramentas assíncronas? Elas não dependem da conexão de ninguém. Você simplesmente envia o vídeo, a pessoa baixa e quando tiver baixado, ela vai ter acesso. Qual que é o ponto ruim que as ferramentas síncronas oferecem? Que você pode ter uma interação ao vivo com a pessoa. Se tiver, for o caso de trabalhar alguma habilidade instantaneamente, a ferramenta assíncrona não é capaz de fazer isso, porque você envia um conteúdo pronto. Temos também trabalhado muito na Lei Aldir Blanc, que um coletivo de músicos de São Luís criou o Fórum Permanente de Música de São Luís. E a partir dele, eles estão reivindicando o orçamento que vai chegar via Lei Aldir Blanc a nível de município e, se possível, também a nível de estado. O estado também se interessou em abrir diálogo, mas nós estamos trabalhando para que esse dinheiro realmente chegue nas pessoas que estão precisando, os músicos, os holds, as pessoas que, os técnicos de som, as pessoas que organizam palco, as pessoas da iluminação, enfim, toda essa cadeia produtiva de quem trabalha na cultura, né? A gente precisa um pouco deixar de lado essa ideia de que as políticas de cultura são desnecessárias, que ela só serve para lei de incentivo, só serve para regalia de artistas famosos. Muita gente trabalhando, muitos empregos, cerca de 80 milhões de pessoas em todo o Brasil trabalham direta ou indiretamente na cadeia da economia criativa. Que no caso, por exemplo, uma pessoa que trabalha com artesanato, uma pessoa que trabalha vendendo doces e tal, num festival, uma pessoa que vende livro, que escreve, mantém um blog, enfim. São muitas pessoas mesmo que atuam, direta ou indiretamente, na cadeia. Então, é muito importante essa organização. Em termos de pandemia também, eu tenho visto que os músicos têm se reinventado. Por exemplo, na impossibilidade de você tocar em bares, restaurantes, eles estão fazendo, além de apresentações ao vivo, alguns pacotes. Por exemplo, a pessoa vai fazer o aniversário, aí escolhe algumas canções, o músico vai, grava, passa um clipe com as fotos da pessoa e manda como um produto, né? Então, muitas pessoas se reinventando nesse contexto aí de pandemia, que a tecnologia está sendo muito bem aproveitada, muito mais do que até a gente imaginava que poderia trazer em termos de benefício, não é? E já vi até um colega falando que o músico também se tornou um profissional da saúde. Para ajudar o quê? Na saúde mental das pessoas, né? Essas apresentações ao vivo e, né, toda essa produção cultural que as pessoas estão tendo acesso agora estão ajudando, no caso do isolamento que é causado pela pandemia. A gente sabe que tem riscos de pessoas cometerem suicídio e depressão também. Então, a produção cultural também vem para contribuir como uma questão de saúde pública mesmo, né? Bom, é uma fala muito breve, eu espero que tenha contribuído aí. Parabéns pelo trabalho, espero que todos vocês estejam muito bem, tá bom? Estou à disposição aí e estamos juntos nessa caminhada. Até breve!